Cientistas sempre estão de olho em possíveis asteroides vindo do alto. Porém, em 2021, um asteroide em particular chamou a atenção da NASA. Parece até mesmo ficção científica, mas tudo isso se tornará realidade em 2022, esse ano. Mas, afinal de contas, o que estamos falando? Recentemente, a NASA encontrou no vasto espaço um asteroide de ouro. Felizmente, o corpo celeste não está vindo para a Terra. Porém, isso não impediu com que a NASA enviasse uma missão até ele. Claro, tudo isso está para acontecer agora em 2022. Como assim? Bem, o fato é que esse asteroide é muito, muito, muito valioso. Esse valor, segundo especialistas, poderia deixar todo mundo milionário. Mas de quanto realmente estamos falando? E quando a NASA começará realmente a exploração desse asteroide? Isso é o que você vai descobrir nesse vídeo. Acompanhe esse vídeo até o final, pois eu tenho uma pergunta para te fazer. Depois, coloca sua resposta aqui nos comentários. Eu sou o Thiago Mussato e você é muito bem-vindo aqui no canal. Se gostar do conteúdo, já deixa o seu like. Se não for inscrito, corre aqui e já se inscreve. Assim como o filme Não Olhe Para Cima, da Netflix, NASA visa enviar uma sonda a um asteroide rico em ferro, níquel e ouro. A sonda da NASA tem como objetivo mapear o corpo celeste, ou até mesmo trazer pequenos fragmentos para a Terra. Esse asteroide está localizado em um cinturão de asteroides entre Marte e Júpiter. Estima-se que esse corpo celeste tenha mais de 250 quilômetros de diâmetro e seja composto de materiais metálicos. Apesar de ser descoberto em 1852 pelo astrônomo italiano Annibale Gaspari, sua riqueza só foi realmente conhecida graças ao telescópio Hubble, em agosto de 2021. Nomeado de 16 Psyche, o corpo celeste possui o formato de uma batata. Conhecido como asteroide do tipo M, graças às suspeitas de metais em sua extensão, sua órbita se completa a cada 5 anos, e a rotação do movimento ao redor de si corresponde a 4 horas. Segundo especialistas, há indícios de que esse corpo celeste corresponde a fragmentos de um antigo planeta. Esse pedaço de rocha espacial, segundo a Forbes, está avaliado em mais de 50 quintilhões de dólares. Tudo isso poderia desestabilizar a economia mundial do planeta. Para alcançar o asteroide, uma nave será lançada do Centro Espacial de Kennedy, da NASA. E se você acha que tudo isso vai demorar, está completamente enganado. Tudo acontecerá agora em agosto de 2022. 9 meses depois do envio, a espaçonave atingirá o planeta vermelho, Marte. Será através de Marte que todo o plano de alcançar o asteroide de ouro começará. Segundo especialistas, junto com a espaçonave será enviado equipamentos para fotografar o asteroide. Isso junto de um magnetômetro, para medir o seu campo magnético. Após isso, é possível que sua composição ajude os cientistas a compreender como o núcleo da Terra e outros planetas se formaram. Essa é uma descoberta e tanto, que pode mudar realmente o rumo do nosso planeta. E aqui vai a pergunta do início do vídeo. Você acha que eles vão conseguir trazer fragmentos desse asteroide para a Terra? E se conseguir, será mesmo que irão repartir toda essa bolada com a humanidade? Bem, eu tenho a minha resposta, mas prefiro deixar para você responder aqui nos comentários a sua opinião.
Mais uma vez, eu vou ficando por aqui. Se não for inscrito, se inscreve aqui nos Segredos. Até o próximo vídeo.